O assédio moral, grande problema nos ambientes de trabalho, não é facilmente reconhecido. No entanto, ele pode afetar a confiança, a autoestima e desencadear na vítima uma série de problemas físicos e psicológicos. Eu sou Heloísa Pires e neste Conexão Servidor vamos responder algumas dúvidas que sempre surgem quando falamos desse tema tão delicado. Vamos às perguntas? Como definir assédio moral? Uma das definições mais completas de assédio moral é apresentada pela psiquiatra francesa Marie-France Rigoyan, uma das pioneiras nos estudos sobre o tema. Ela diz que assédio moral é uma conduta abusiva praticada contra uma pessoa em seu local de trabalho, de modo contínuo. É uma forma de terror psicológico que pode se manifestar por comportamentos, palavras, atos, gestos ou até por escrito. É considerado assédio moral o abuso que causa danos à personalidade, à dignidade ou à integridade física ou psíquica de uma pessoa. Além de degradar o ambiente de trabalho, o terror psicológico produzido pelo assédio pode pôr em risco o próprio emprego da pessoa. Mas é importante frisar, para ser considerado assédio moral, é preciso haver uma intencionalidade e uma recorrência ao longo do tempo. Um ato isolado de agressão não configura assédio moral. Quais as situações mais comuns que podem configurar assédio moral? Podemos considerar assédio moral as situações recorrentes em que se exige o desempenho acima da capacidade do empregado, quando se delegam tarefas impossíveis de serem realizadas, quando se esvazia a função do trabalhador ou ainda quando se impõe a uma pessoa condições e regras de trabalho muito diferentes daquelas impostas aos demais. Outro exemplo de assédio moral são situações no trabalho em que uma pessoa ridiculariza a outra de forma persistente, quanto à sua aparência, comportamento ou convicções. São muito parecidas as situações de assédio moral nas esferas pública e privada. Desvios ou esvaziamento de função, que pensamos ser exclusivos do setor público, também ocorrem em empresas privadas. Quem pratica o assédio moral? Somente a chefia? O assédio pode acontecer entre chefes e subordinados, entre colegas de trabalho e até mesmo de um subordinado em relação ao seu superior. Segundo os especialistas, a situação mais comum é o assédio praticado por um superior em relação a um subordinado. A própria posição hierárquica do chefe explica a alta incidência dessa conduta abusiva, também chamada de assédio moral descendente. O que vem a ser assédio institucional ou organizacional? Mais recentemente, surgiu uma distinção entre assédio moral interpessoal e assédio moral organizacional. Ao contrário do assédio praticado na relação com o outro, o assédio organizacional estabelece práticas abusivas persistentes, como cobranças exageradas e metas impossíveis de serem alcançadas. O assédio organizacional é praticado normalmente por chefes para alcançar objetivos organizacionais. Em alguns casos, o assédio moral organizacional tem como propósito forçar o empregado a pedir demissão e assim reduzir os encargos trabalhistas. Quais as consequências do assédio moral para a saúde do servidor? Os primeiros sintomas são problemas clínicos ligados ao estresse, aumento de pressão, palpitações e tremores. É muito comum que a vítima do assédio apresente cansaço exagerado, irritação constante, diminuição da capacidade de memorização e concentração, baixa autoestima, tristeza e isolamento. Pode haver aumento de peso ou emagrecimento exagerado, uso de álcool e drogas e até tentativas de suicídio. Quais as consequências do assédio moral para a organização? O assédio moral também prejudica a organização. A qualidade e a eficiência do serviço são diretamente afetadas. Há um aumento de faltas, afastamentos por doença, pedidos de demissão e de ações judiciais com pedidos de reparação. De fato, tolerar o assédio pode sair bem caro. O que devem fazer as vítimas de assédio moral? A vítima deve registrar as ocorrências, reunir provas, pedir ajuda de colegas e, principalmente, levar o caso para uma área competente dentro da instituição, como, por exemplo, o órgão de RH. Caso não consiga apoio interno, deve procurar a Corregedoria Geral da Administração, o Ministério Público, a Justiça do Trabalho ou a Comissão de Direitos Humanos. A vítima de assédio moral pode sofrer algum tipo de retaliação ao fazer uma denúncia? Até pode, mas para evitar perseguição ou retaliação, é importante que sejam criados mecanismos de comunicação onde se garanta o anonimato do denunciante.
No caso do governo do estado de São Paulo, a corregedoria dispõe de um canal onde o anonimato é garantido. Importante lembrar que a vítima de assédio no serviço público não pode ser punida com demissão ou exoneração. O desligamento de servidores efetivos tem de ser motivado e, para isso, deve ser aberto um processo administrativo com direito à ampla defesa. Quais as penalidades que o agressor pode sofrer? Comprovado o assédio, o agressor pode receber as punições disciplinares previstas no Estatuto do Servidor, como, por exemplo, advertência, suspensão ou mesmo demissão. No caso de servidor seletista, as penalidades são aquelas estabelecidas na CLT. Para além do âmbito administrativo, o assédio moral pode ensejar responsabilização nas esferas civil e penal. Qual a diferença entre o assédio moral e o abuso de autoridade? O assédio moral, como vimos, é uma conduta abusiva que ocorre durante a jornada de trabalho de forma persistente. O assédio atenta contra a dignidade ou integridade psíquica de uma pessoa e pode causar danos irreparáveis. Já o abuso de autoridade é quando o servidor, no exercício de suas funções, pratica ato ilícito sem motivo que o legitime. Trata-se de um ato isolado, em que a conduta da autoridade se desvia dos princípios que regem a administração pública. O abuso de autoridade está disciplinado por uma legislação específica, a Lei 4898, de 1965. A instalação de câmeras, o monitoramento do uso de computadores ou a revista de funcionários em ambientes de trabalho podem ser considerados assédio moral? A utilização desses mecanismos de controle por si só não configura abuso ou assédio moral. Porém, no caso do monitoramento por câmeras, é importante que os trabalhadores saibam que estão sendo filmados. E as câmeras não podem violar a intimidade do empregado, ou seja, não podem ser colocadas no banheiro ou no vestiário. O que pode ser feito para evitar o assédio moral? A solução não passa somente pela legislação. Os pesquisadores dizem que prevenção é fundamental. Um primeiro passo é conscientizar todos, empregados e chefes, quanto à gravidade do assédio e suas consequências danosas. E é preciso estar sempre alerta. Não podemos fingir que não vimos. Criar e fortalecer uma rede de solidariedade entre os próprios colaboradores também pode ser uma ótima estratégia para prevenir o assédio. Eu fico por aqui, mas conto com a sua conexão no nosso próximo programa, com respostas a outras perguntas frequentes sobre a administração pública paulista. Até o próximo Conexão Servidor!